Olá, futuro desenhista, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal Aprendendo a Desenhar. Se inscreva no canal, deixe seu like e comente aqui embaixo. Veja como desenhar um gato fofinho aqui neste vídeo. Se quiser aprender o método que já ensinou mais de 100.000 pessoas a desenhar, clique no link da descrição.